Rapaz. Boa noite. Sou o Emerson. Então, um pedacinho da história eu, minha fidelidade, eu sou Zé Pirita da Lapa. Muitos conhecem como Malandro da Lapa. Vou contar um pedacinho da história. Como que eu já aprontei muito, já aprontei muito. Eu era um pouco rebelde, a verdade é essa. E muitas coisas iam acontecer comigo, tipo, graças a Deus, nunca me meti em tráfico de droga, nunca me envolvi com esse negócio, nunca roubei ninguém, graças a Deus, nunca precisei. Sempre fui muito de trabalhar. Mas o que mexia muito comigo era a mulher. Mexia muito comigo. Então, a maioria dos meus perigos que eu corri foi por causa de mulher. Mas também sem saber. Poxa, aí uma certa vez, antes de eu conhecer, né, o homem, passei por umas situações desagradáveis, de ameaças e tal, de perigo. Um rapaz veio tudo pra me matar por causa de mulher, né? Tipo, ele separou, mas ainda tinha sumido a mulher e queria matar quem tava se envolvendo com ela. É a culpa de quem tá se envolvendo com a mulher. Não é de quem... Não é da mulher, não. A culpa é do homem, né? Que tá se envolvendo. Aí ele ia me matar, aí o outro ia vir, continuar, fica pegando a mulher. Não é assim que funciona. Mas por fim. Aí estava passando um perigo. Depois eu vou até contar o que aconteceu, né? Aí o certo cara foi, puxou o revólver e falava que ia me matar o tempo inteiro. E do nada... ele, tipo assim, onde tu tá? Cadê tu? Aparece pra mim. Se escondeu. E eu tava na frente dele. Ele do nada ficou cego. E eu falei, opa, vou sair fora. Tá ficando maluco, vou sair fora. Quando eu peguei meu beco, pum, sumi da vista dele. Quando tava chegando no meu portão de casa, eu vi estalo. Falei, esse cara tá ficando maluco e tal. Aí ouvi os estalos, fiquei maluco. Falei, opa, esse cara tá ficando doido. Tá dando um tiro na rua. Logo encheu de polícia na rua. Aí a rua encheu de polícia. Sabe como é que é, né? Quando mora em rua, beco, porra, muito fofoqueiro na rua até. Aí a vizinha lá de cima chamou a polícia. Quando o moço tinha dado um tiro pra dentro da casa dela, e ela tinha visto quem era, e eu também vi quem era, mas não falei nada, não sei de nada, não vi nada, não sabia de nada. Quando eu passei esse perigo aí, entendeu? Mas, já conhecendo o que eu tinha, o que eu carregava. Aí logo depois, o seguinte, um tempo atrás, ouvi... fiz uma cantiga. Já era madrugada e uma noite da boemia. Com meu uísque e meu cigarro não queria trabalhar. Mas ouvi o chamado do meu menino, que estava com perigo, tive que ir pra ajudar. Eu cheguei, mostrei quem eu sou. Amigo aqui, sou eu quem sou. Se livrando dos perigos aqui em qualquer lugar. Sou Zé Pilinta da Lapa, eu cheguei pra trabalhar. Bate a tabaqueia. Bate a tabaqueê, pois deixa Zé Pilinta trabalhar. Bate a tabaqueê, pois deixa Zé Pilinta trabalhar. Que a malandragem, ela é amiga, te livrando dos perigos aqui em qualquer lugar. Aí fiz esse ponto, né, pra ele, pela ajuda de sempre, né, porque hoje em dia, de verdade, só tenho que agradecer a Zé Pilinta da Lapa, a malandragem. Sem a malandragem, eu não estaria aqui. Não seria quem eu sou hoje em dia. E sou grato a meu Exu também, Tiriri, entendeu? A meu pai Oxóssi, por eu nunca deixar faltar nada. Nunca passar uma dificuldade dentro de casa, não ter o que comer, esse negócio assim. Nunca passei por isso. Agora,
uma coisa é certa. Você, que tem malandro, desafia ele. Manda ele te mostrar quem é a tua vida. Ah, você nunca passar necessidade. E nunca faltará o cigarro e a cerveja pra ele. Aí depois você me diz. Quem tem? Quem já desafiou a malandragem? Quem é? Pergunta pra ele quem ele é. No vento. Você pode sair do portão de casa e perguntar pra ele. Mostra pra mim. Quem é você? Pra mim. Não é pros outros. Mostra pra mim. Começa a trabalhar a favor da minha vida primeiro, depois a do próximo. Porque sem você, ele não consegue trabalhar. E sem a malandragem a gente não vê. Tá? Aí você canta um ponto pra ele, um perfume. Entendeu? Você pode dar um perfume pra malandragem. É bom. Uma essência. Aprendi isso. Ele gosta de perfume. Cordão, anel, eles gostam. E é bom eles terem as coisas deles. Mas já tô falando muito aqui já, né? Vocês vão ficar chateados comigo aí, algumas coisas. Breve, vou fazer outro vídeo falando da minha primeira incorporação, minhas primeiras coisas. Como é que foi a sensação, como é que foi tudo, como é que eu conheci ele. E entre outras coisas. Salve a malandragem. Um grande abraço. Um beijo enorme pra vocês. Um axé tremendo. O meu muito bar. É benção mais novo, mais velhos. E nunca desacredite da malandragem. Que a malandragem, ela é amiga. Aqui e em qualquer lugar. Quem tem a malandragem, não desacredite dela. Porque sempre é amiga, te amparando, te protegendo e te abençoando e te mostrando o caminho. Vai pro caminho errado, quem quer, entendeu? Que a malandragem, ela é amiga, te livrando dos perigos aqui em qualquer lugar. Salve toda a malandragem, o meu axé, o meu beijo pra vocês. Salve Zé Pirita da Lapa, salve a malandragem.